jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje nós vamos para mais um Drops TCG, o seu programa de notícias rápidas sobre o Pokémon TCG. E a gente vai continuar com os demais spoilers que estamos tendo aí de Sol e Lua 5 Ultra Prism, né, aí com as coisinhas aí, ou 7, né, correspondente, é praticamente um base set, porque tem mais de 150 cartas no set, como se fosse um base igual a Sol e Lua 1 ali. Agora a gente tá tendo de Ultra Sun, Ultramon um ano depois, né, vindo aí juntamente com o jogo, na hype do jogo. Só que com um monte de coisa da quarta geração, que a gente vai falar agora. O primeiro spoiler que eu vou falar hoje é o Luxray, e ele tá ali meio que, né, o leãozinho ali, né, elétrico, e ali no fundo, ali em cima da montanha, já tem o Ultra Wormhole ali, né, já tem um lance ali das ultra criaturas ali nessa carta. 150 de vida, estágio 2, ele evolui do Lux, habilidade Intimidation Fang. Enquanto esse Pokémon fosse um Pokémon ativo, qualquer dano causado a esse Pokémon por ataque do oponente é reduzido por 30. É parecido com a habilidade Intimidate do videogame, né? Que entra ali, abaixa o ataque do Pokémon do oponente, basicamente, né, os ataques que você vai receber, como você baixou o ataque do outro, vai tomar menos dano. Então foi boa aí essa interação deles aí, Intimidation Fang, gostei, achei simpático ele tomar 30 a menos de dano de qualquer coisa, né, não importa o que estiver acontecendo. Combinando com o estádio, pode ser que ele vire um baita de um tanker. Duas energias elétricas, uma incolor pro Voltage Arrow, descarta todas as energias elétricas ligadas a esse Pokémon. Ele ataca com uma incolor, tá? Então a gente vamos considerar já que ele pode descartar duas energias nessa situação. O ataque causa 150 de dano a um dos pokémons do oponente. Voltage Arrow, ele é o Decidueye do elétrico, né? Ele vai lá, vai dar uma flechada de 150 de dano em algum pokémon no campo do seu oponente. Ele tem Kush Reku gratuito, como todo bom Luxray, pokémon rápido elétrico. A fraqueza dele é o velho lutador, né? Infelizmente, nada que a gente faça, não adianta intimidar, não adianta estádio. Geralmente quando toma uma porrada feia, lutadora, com Strong Energy e tudo, geralmente leva esses bichos. E a resistência dele é metal. A gente tem um apoiador também de Sol e Lua 5, assim como a Cynthia, aquela arte bem pobre, né? Os caras não estão inovando mais, estão colocando aquelas artes do Ken Sugimori. Eu espero que eles inovem nas full arts, né, dessas cartas na hora que vem, que é o Volkner. Pra quem não sabe, o Volkner é o apelido do pai do Naruto, né? Porque esse cara, obviamente, ele é o pai do Naruto. Antes de ser o pai do Naruto fazer aqueles rolês todos de ser Hokage, ele era um líder de ginásio elétrico aí em Sinnoh. Então ele tem, ele busca no deck por uma carta de item e uma energia elétrica. Você revela eles, coloca na mão, basicamente baralha o deck depois. É a Corina, né? É a mesma coisa que a Corina. A Corina fazia pelo deck lutador, o Volkner faz pelo deck elétrico agora. Então a gente tem Cynthia. Volkner não tem mais pra onde fugir. Eles estão fazendo alguma coisa com a quarta geração, eles não querem conversar com a gente, mas é real, entendeu? A gente tem o Molrotom também, que é um Rotom de grama, 90 de vida, que é o cortador de grama, né? Esse é o mais paia deles, das formas, na minha opinião, é esse. Ele tem a habilidade Rotomotor. Se tiver 9 ou mais cartas de ferramenta na sua pilha de descarte, ignore os custos do ataque desse Pokémon. Ele vai atacar de graça. Tá. Então a gente tem isso. Tem o Gorgeist já, pra ir fazendo aqueles decks, né? O Toolbox, né? Pra você colocar 20 ferramentas no deck, 25 ferramentas no deck, e vamos que vamos. Vamos ver se o ataque dele é bom. Uma energia de grama, duas incolores, ele dá o Special Cut pra 60 de dano, descarta uma energia especial do ativo, do Pokémon ativo do seu oponente. Bom, se descartasse uma energia especial em campo, era um pouco melhor. Mas só 60 de dano, vou ter que jogar 9 ferramentas na pilha de descarte pra poder causar 60 de dano. É totalmente desprezível pra mim, é uma carta, baita carta de coleção, até o momento. Quando eles anunciam um assim, tipo, anunciaram o Rotom do cortador de grama. Normalmente, eles vêm com uma sequência das outras formas do Rotom, não faz muito sentido. Eles não devem fazer o Rotom da Pokédex como um Pokémon, mas o Rotom dessas outras formas, a geladeira, o ventilador, isso aí eles vão acabar fazendo, né, provavelmente. Talvez eles tenham uma combinação plausível entre eles, sabe? Quando juntar ali todos os tipos, o do forno, né, que seria o de fogo, aí talvez fique interessante. Até agora, com só esse de grama, não. Ultra Sun, Ultra Moon trouxe merchandise nova pra nós do TCG, que é uma deck box com, né, as formas ali, Dusk ali, né, do Necrozma ali, no formato Solgaleo, formato Lunala, sleeve deck box. A gente tem uma da Cynthia com seu Lucario e Garchomp, muito bonito esse sleeve, viu? Com seu playmatch ali propício. A gente tem o pai do Naruto ali, com seu Embipon e o Luxray também, um Electivire ali no fundo também do sleeve, achei bonito. O sleeve do Lucario, o sleeve mais bonito que tem aqui nesse momento, que é o da Lily,
E a gente tem um do Umbreon e Espeon. E a gente tem o desse bichinho que eu não sei falar o nome. Se não me engano, o nome dele é Pyukumiku. É um negócio bem kawaii, entendeu? É bem japonês. É um dos Pokémon mais japonês que tem. E ele tá fazendo ainda um Paz e Amor, né? Que é a coisa mais, tipo, japonesa que deve ter por esse rumo aí. Lá no Japão teremos um torneio, o Vulgo Gin Challenge, que eles sempre têm, que vem aquela cartinha com o lado promo, e é essas cartinhas que a gente sempre tem em produto especial ou vem nas coleção da vida. Eu espero que venha na coleção porque não me bate, não vejo como um produto vendível, vejo como um produto que vai acumular na estante das lojas, um produto Alolan Raticate GX, a não ser que a carta seja uma máquina, né? Vamos ler a carta agora. O Alolan Raticate GX é do tipo noturno, tem 200 de vida, estágio 1, evoluído Rattata de Alola. Nem fala do Rattata de Alola, mas a tradução deve estar errada. Deve ser só do Rattata de Alola, porque é muito óbvio isso. Por nenhuma energia, ele dá o Throw Away para 40 de dano vezes, descarta duas cartas da mão. Esse ataque causa 40 para cada carta que você descartou desse jeito. Ah, você pode descartar até duas cartas da sua mão. Cara, é interessante isso aqui, viu? De primeiro ataque. Caramba, bate noturno, né? Tem a Lunala ali que tem fraqueza, os negócios. E você pode ir controlando a sua pilha de descarte. A gente tá vendo umas mecânicas aí que estão trabalhando com a pilha de descarte interessante, né? Tanto a Lunala quanto o Solgaleo ali que energizam mais rápido. A gente tem um Rotom que tá batendo de graça. Pode ser que tenha outras coisas que façam isso também. Acho interessante um ataque que é de graça. Ainda me deixa, não preciso se preocupar com a energia do turno. Ainda me deixa descartar duas cartas da mão pra eu providenciar um efeito mais pra frente. É interessante. Por uma energia noturna, duas incolores, ele dá o Wiper Fang pra 150 de dano, joga cara ou coroa. Se der coroa, o ataque faz nada. Horroroso, né? Tipo, eu não preciso nem falar o quanto um ataque com 3 energias pra você tirar uma cara ou coroa. Se der coroa, você não bate nada. Se der cara, você causa 150 de dano. O que já era um dano ok, né? Putz, por uma energia noturna e duas incolores, estágio 1, sei lá, não, é meio forte. Mas, putz, não precisava do cara ou coroa, né? Tipo assim, podia ter um revés pior aí, alguma coisa. O GX dele, item minor, também é por nenhuma energia. Você busca no seu deck por até 6 cartas de item, revela elas e coloca na sua mão. E depois embaralha o deck. Ele tem fraqueza lutador, resistência psíquico, recuo 3. Bom, basicamente ele é uma carta para jogar com essas outras aí que estão trabalhando com o descarte da pilha de descarte. Eu acho que só o primeiro ataque dele é muito relevante, mas é uma carta interessante. Eu gostei do Alolan Raticate. Outras cartas também que saíram lá no Japão é o Weavile. Ele é noturno por 90 de vida, estágio 1. E por uma energia incolor ele dá o Ice Wind, dá 10 de dano e o Pokémon defensor agora está dormindo. Depois ele dá o Dark Command por uma energia noturna, causa 50 de dano vezes o número de Pokémons com habilidades do seu oponente. É uma energia para 50 vezes. Se o brother tem 2 Pokémons com habilidade, o que é uma média ok, né? É uma média de considerando ali que em determinada situação o cara vai ter 2 Lele em campo e tudo mais. 100 de dano por uma energia noturna. O problema é se o peão não tiver nenhum Pokémon com habilidade. Aí meio que é uma carta inútil e sua estratégia do deck fica inútil se for um deck de Weavile, tipo Rogue do Weavile. Então não sei se tem essa capacidade toda de ser um baita deck Rogue, não. A gente tem a Cresselia, Pokémon do tipo psíquico, com 120 de vida, Pokémon básico. Por uma energia psíquica, ela dá Crescent Moon Turn, descarta uma energia desse Pokémon, troca todo o dano que tiver nele pelo Pokémon ativo do seu oponente. Então, se ela for uma Tanker, se você colocar ali, né, o Cinto de Luta Furiosa, vai pra 160 de vida, aí todo turno você põe uma energia noturna nela, descarta aquela energia, move todo o dano pro Pokémon ativo do oponente. Não sei se isso dá futuro, entendeu? Tipo, principalmente se você estiver jogando contra um deck psíquico, você vai chegar uma hora que vai tomar o One Hit KO, você vai ser nocauteado em um turno, não sei o quão interessante esse ataque pode ser. Por uma energia psíquica e duas incolores, ela dá o Psyche para 60 de dano mais, esse ataque causa 20 de dano mais para cada energia ligada no Pokémon ativo do oponente. É o mesmo, né, do Oranguru ali e tudo mais, por 3 energias. E aqui a gente tem uma deck box extremamente lindíssima, parece aquelas da Ultra Pro meio de couro, tipo essa aqui que eu tô mostrando para vocês, só que essa aqui é a minha de pobre, né, do Pikachu, tal, de couro. E a do Japão vem com um negocinho ali, tipo Super Tamagotchi, uma pedrinha. As mina pira nisso aí, entendeu? Se tiver uma namorada dando uma deck box dessa aí pra ela, ela vai ficar muito feliz, entendeu? Então, mas é caro, né? Tipo assim, lá no Japão, por exemplo, já tá custando ali em torno de 20 dólares. Esses 20 dólares do Japão, quando chega no Mundial é 40, quando chega no Brasil pra galera revender é 60. Então, 200 reais, né? Pronto, 200 reais de deck box, esse é o preço. Coloquei aqui no canal, você ouviu primeiro aqui, hein? Glameal da Sol e Lua 5, mais uma cartinha aí de spoiler, tipo incolor, 60 de vida, básico. Por uma energia incolor, ele dá o Gentle Bite, ou seja, uma mordidinha amigável. 10 de dano, o oponente durante o próximo turno.
ele bate 40 a menos. Porque ele, pô, o cara me deu uma mordidinha mó gostosa que tá. Agora eu vou bater 40 de dano a menos no gatinho aqui no próximo turno. É interessante, né? Tipo, vamos ver como é que vai ser a evolução dele, né? O gatinho gordão lá, que eu não lembro o nome dele. Mas se o gatinho gordão fizer alguma coisa, quem sabe aí. Até o momento é só uma carta qualquer, mais uma vez da quarta geração, vindo aí na Sol e Lua 5. Uma nova carta do Eevee apareceu em Sol e Lua 5, então basicamente se tem carta do Eevee, eles têm trabalhado muito com Espeon e Umbreon em deck box, em sleeve, então ou a gente vai ter Espeon e Umbreon de novo, só que não na forma GX, ou a gente vai ter as Evolutions da quarta geração, que são Glaceon, né, vai vir do tipo água, e Leafeon, que vai vir do tipo grama. Então a gente tem aí essas quatro opções, ou vai vir Espeon e Umbreon sem ser GX, ou vem o Leafeon e o Glaceon como ultra raro, ou também sem ser GX, alguma coisa parecida. A graça é que o ilustrador que fez essa arte do Eevee, que tá muito bonita a arte do Eevee, em consequência, é um dos caras que fez a carta do Eevee promo aí, muito antiga, cara, da época do Rockets lá, e ele tava sumido do Pokémon CG tinha muito tempo, e o cara voltou, fez uma arte meio assim, bonitinha e tudo mais, então eles estão retornando alguns ilustradores. O pior pra mim é eles voltar o Ken Sugimori, porque voltar o Ken Sugimori pra ele ficar fazendo essas artes do suporte feiona assim, pra mim é meio deprimente, mas quando os caras fazem umas artes mais bonitinhas, pode ser que seja valioso. Eu tenho notado muito quem tá fazendo a arte das cartas e tudo mais, eu passei a olhar mais isso, entendeu? Quem é o ilustrador de cada carta. Porque, poxa, o povo todo mundo, né, vangloria os caras do Magic, porque faz as artes tudo massa, e a gente tem umas artes massa também, então vamos dar valor nos nossos ilustradores, não tem por que a gente achar que o Pokémon de CG não é um jogo que tem ilustrações legais, porque tem. Tem menos que o Magic ainda, mas tem. Muitas muito legais. Então a gente tem aqui mais um spoiler, as pré-evoluções do Luxray, que vocês viram no outro vídeo. A gente tem um Shinx, Pokémon elétrico básico, habilidade Runaway, esse Pokémon pode evoluir no mesmo turno que ele é jogado, tá? Tipo assim, ele não pode jogar se o jogador... Tipo, não importa, cara, ele pode evoluir no turno que ele foi jogado. Se for o primeiro turno ou se o jogador tiver ido em segundo, tipo, ele pode evoluir. Ele tem uma floresta das plantas gigantes embutida pra Pokémon elétrico só pra ele. Depois, por uma energia elétrica, ele dá 10 de dano. Horrível. Aí ele tem o Luxio, o elétrico, 80 de vida, evoluído. O Shinx, para uma energia incolor, ele dá o Electromagnetic Barrier. Barrier, para 30 de dano. O oponente não pode jogar cartas de item da mão dele durante o próximo turno. Opa! Que é item treta, entendeu? Porque é item treta, porque é um ataque que a gente pode levar em consideração de fazer um deck de Luxio, talvez. Porque, vamos lembrar... O Shinx tem a habilidade que evolui no mesmo turno que baixou. Já virou outra coisa, esse Shinx. Porque ele pode virar Luxio no turno que ele baixa, e por uma energia incolor, você dá 30 de dano, mano, e isso chama-se Quacking Punch, cara. É o Quacking Punch do estágio 1, Luxio. Bate 30 de dano no brother, tem 80 de vida, dá só um prêmio e o cara não pode usar item. Aí a gente vai lembrar do Luxray, que a gente falou no outro vídeo, 150 de vida, tem a habilidade de receber 30 de dano a menos, tudo mais. Ele pode dar 150 de snipe em algum Pokémon, mas eu acho que o interessante é ele ficar batendo o Electromagnetic Barrier aí. Pra fazer isso, ele precisa da ajuda de algum efeito que deixa usar o ataque das pré-evoluções, como o Shining Celebi. Então, talvez tenha um estádio que faça alguma coisa desse tipo, mas agora já virou outro negócio. Meu Deus, cara, vai voltar item lock? Será que volta item lock pro Pokémon do CG? Bom, vou deixar aí pra vocês discutirem isso e qual novidade que vocês acharam mais legal. Eu tô super ansioso pra primeira carta Prisma aí, a primeira Prisma Star que for sair, que não for um Pokémon. Que seja energia, seja item, seja treinador. Eu quero muito qual que vai ser, ver o poder de overpower disso aí no meio do jogo, entendeu? Eu tô bem curioso. Mas eu gostei muito de todas essas novidades aí, tô vendo que tem coisa boa aí, vai dar uma mudada no jogo e tá bastante interessante até o momento, com os primeiros spoilers só em Lua 5. Eu acho que eles nem soltaram os mais, né? Que vão fazer você realmente comprar a coleção. Tá começando muito bem. E é uma coleção com 150 cartas. Então, pra mim, eu tô bem animado. E vocês? Tão animado também pra fevereiro só em Lua 5? Não esquece de deixar no comentário as novidades que você mais gostou. Se você ainda não deixou o like nesse vídeo, não esquece de deixar o like pra que esse vídeo chegue em mais pessoas e mais pessoas conheçam o Pokémon do CG e a gente faça esse jogo crescer cada vez mais. Espero que vocês todos estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Aquele abraço e Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, galera. Até a próxima. Valeu demais. Woo!